19, 2. Correto, tá 3577, chame o controle final 119 decimal 2. 119 decimal 2, 3577. Tá 3595, confirma o velocidade? Processo, regra, não presta a nossa, não tem chance. Tem condições de manter 270? Mantenha a proa 050. Em caso de falha após 3 minutos, reassuma limpo. 050, 3 minutos, limpo. Azul 2602, chame o controle final 119 decimal, corrigindo 120 decimal mesmo. 2065, minimum 300. 200. 100. 40. 30. 20. Retard. Não, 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 não.